E aí pessoal, começando mais um vídeo aqui falando sobre barulho de suspensão no Corolla. Quem tem Corolla aí que tá com barulho de suspensão, às vezes está preocupado, você pensa que pode ser uma coisa mais séria, um amortecedor que tem que trocar, principalmente aquele barulho que você anda e o carro fica aquele barulho batendo solto, uma coisa, parece uma coisa solta. Aí eu comprei aqui no meu, ó, que é um jogo aqui, ó, dessas peças aqui, ó. A bieleta da Nakata, tá vendo? Depois eu vou tirar ela e vou mostrar pra vocês. E essas duas borrachinhas aqui que muitas vezes ela dá folga, gente, ó. Tá vendo? Isso aqui vai na barra estabilizadora do carro. O carro tem uma barra, chama barra estabilizadora. Essa barra aí ela estabiliza o carro em curva e geralmente é ela que dá esse barulho. Então eu vou trocar ela e a bieleta, porque o bom é quando você trocar, você troca os dois, né? Ela e a bieleta. Aí logo mais aí eu mostro como que ela vai lá no carro, para quem tem curiosidade e não conhece, para poder saber como que é. Certo? Daqui a pouco eu volto aí para vocês terem uma ideia de onde vai essas peças. Bom, galera, já estou aqui na parte do carro, que é a roda do carro, né? A roda dianteira. Aqui na lateral, ó, é a bieleta que eu falei para vocês. Essa peça aqui, ó, tá vendo? Essa aqui é a bieleta, tá vendo? Ela é ligada na barra estabilizadora que vai até ali e tem o coxinho. O celular tá meio ruim de focar. Aqui, ó, ali é onde tem o coxinho. Vou trocar, vou colocar esse novo no local. Ele tem que entrar aqui, deslizar e chegar até lá. Aqui é a bieleta nova. E aí eu vou trocar ela, daqui a pouco eu volto para mostrar. Aqui, gente, ó, uma chave 17. E essa outra aqui, se eu não me engano, é uma M6 que vai aqui, ó. Se eu não estou enganado, eu não tenho certeza, mas eu acho que é uma M6. E eu vou trocar essa aqui que já está bem usado, já está bem gasto. Logo mais eu volto aí para mostrar ela pronta. Do outro lado é a mesma coisa. Então aqui, pessoal, já fiz a instalação da peça nova, tirei a velha. Detalhe, galera, a porca da antiga era 17. E a que veio nova aqui, ó, não sei se vocês vão conseguir perceber essa diferença, é 19. É um pouquinho maior, o parafuso não foca. É um pouquinho maior, galera, essa peça. Coloquei a bieleta nova. Coloquei o coxinho ali novo. A borrachinha. E esse aqui era o velho. Até que não estava tão feio, mas vamos ver. Depois na hora que eu estiver andando com o carro eu volto para falar o resultado, como que o carro ficou. Bom, pessoal, tô saindo aqui do supermercado que eu acabei de vir. Eu estralei a peça agora pouco mesmo em casa. E o que eu queria esclarecer para vocês? Deu certo. O carro agora não tá mais fazendo aquele barulho. O celular aqui meu, ele não tem um microfone para poder captar o som para vocês ver. Eu queria até ter feito antes e o depois, mas como não tem o fone para colocar lá próximo à peça mesmo, o barulho, então essa parte eu vou ficar devendo para vocês. Só que, galera, resolveu o meu problema. Agora ele não tá mais fazendo aquele barulho que fazia antes. Antes eu andava, qualquer coisinha, que nem onde eu tô saindo aqui, a suspensão descer aqui nem aqui, ó, a guia já fazia o barulho da suspensão, parecendo uma peça solta debaixo do carro. E agora já não tem mais essa peça. O carro já ficou com a suspensão mais justa. Se estiver escutando algum barulho aí, pode ser desse suporte do celular, que ele não fixa bem o celular, tá meio querendo cair. Mas é isso, galera. Quem quiser aí fazer, se tiver com problema, tiver com Corolla, tiver com barulho na suspensão, barulho de coisa batendo, lógico que você deve consultar seu mecânico de confiança, mas às vezes compensa você levar e trocar essas peças, bieleta, porque às vezes você sai trocando amortecedor, troca várias coisas, paga caro e às vezes não é o amortecedor, é só o coxinho, né? Que é o coxinho da barra estabilizadora. E essa é a dica aí, quem gostou aí deixa seu joinha aí, se inscreve aí no canal
para ajudar o canal a crescer cada vez mais. Beleza? Até mais, galera. Falou, um abraço.